Hoje o programa Diálogo Sem Fronteira tem a satisfação de receber o professor Crispim Antônio Campos. Seja bem-vindo, professor Crispim. Muito obrigado, professor. O professor Crispim, ele estudou psicologia na Pontifícia Universidade Católica de Campinas, depois seguiu no mestrado na Universidade Estadual de Campinas, na Faculdade de Educação, depois o doutoramento na PUC, Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, na psicologia. É professor na Universidade Federal de Goiás, em catalão, colabora aqui com a Unicamp de longa data e estuda uma série de temas nessa interface entre psicologia e educação. E um tema de particular interesse, até pela novidade da poucas pessoas que estudam isso, que é a questão do imaginário e deficiência. Então, eu começaria perguntando, professor, a questão da deficiência. Como é que a gente pode relacionar deficiência e imaginário? Bem, esse foi o trabalho que eu concluí na Universidade de Leeds, em 2014, cujo tema foi Imaginário e Deficiência. E como é que foi um pouco esse trabalho? Eu fui para a universidade, no Departamento de Sociologia e Política Pública, e solicitei às pessoas que eu gostaria de fazer uma pesquisa baseando-me no fato de que o que os seminários e textos sobre a deficiência me produziam, eu ia para um ateliê dentro da universidade pintá-los. Esse imaginário sobre a deficiência, advindo dos textos e seminários, portanto, redundou em 84 trabalhos sobre a deficiência. Então, dessa forma, eu tentei relacionar imaginário e deficiência. Ou seja, acho que a primeira coisa a destacar aí é o fato da Universidade de Leeds, na Inglaterra, ter essa abertura, não é? De fazer. Exatamente, o departamento da Universidade de Leeds, um dos diretores foi Zygmunt Bauman, durante muito tempo. E existe um grupo que estuda o modelo social da deficiência, que é um modelo que chegou no Brasil há aproximadamente uns 10 anos. E, claro, tem toda uma pesquisa nessa área. E é exatamente por isso que eu fui estudar esse modelo nesse lugar. E justamente essa questão de imaginário, né? Quer dizer, a representação que se faz do mundo, e a gente pensa isso muito em termos de consciência, né? Em estado de consciência. E, no entanto, nós também sabemos que toda representação, toda arte, ela é algo que transcende essa questão Sem do dúvida, racional. sem dúvida. Então, como que, no caso, o professor poderia dizer essa relação da arte como algo onírico, algo que sai do controle da razão? É interessante o senhor me dizer isso, porque assim, eu trouxe algumas imagens. Eu não apenas estudei o modelo social da deficiência, mas convivi com muitas pessoas que tinham deficiência. E segundo essas narrativas, o que é que essas narrativas me evocavam, provocavam ou evocavam? E a partir dessa concepção de evocar ou provocar, eu ia produzir essas imagens. Na medida em que eu mostro essas imagens para as pessoas, algumas concordam, outras dizem assim: nossa, mas tem muito sofrimento nisso. Sim, é evidente que aí, quando se fala de inconsciente, que eu acho que é um pouco a pergunta, um pouco do mote da pergunta que se levanta, é que eu trago um pouco desse sofrimento que eu vi, como parte da concepção dessas narrativas. Então, acho que tem sim grande parte do sofrimento que eu vi nessas pessoas, mas grande parte de muita coisa inconsciente que também faz parte da deficiência, que eu também evoco nas imagens. E aí eu tentei alinhavar um pouco essa concepção daquilo que eu vejo e daquilo que pode ser o imaginário daquilo que eu vejo. E como que tem sido a reação das pessoas? Porque o senhor tem também, essas obras estão disponíveis, as pessoas podem consultar, né, online. Como que tem sido a reação das pessoas a essa ideia de que, porque uma coisa é a obra de arte em si, e outra coisa é que isso esteja de alguma maneira ligada ao subconsciente e à deficiência. Quer dizer, quando a pessoa tem essa informação, isso também altera muito. Altera, professor. Às vezes eu vejo as reações polarizadas, né?
Eu vou dar um exemplo para você que talvez fique mais claro. Algumas pessoas chegam, olham o trabalho e dizem: esse trabalho tem muito sofrimento. Outra chega e olha o trabalho, e eu vi uma professora me fazer isso, olhou para mim e disse assim: você conseguiu me emocionar. Então, eu acho que tem essas polaridades, fazem parte dessas polaridades. Ou as pessoas, às vezes, rechaçam um pouco esse trabalho, ou ficam absolutamente identificadas com ele. Acho que isso fica polarizado, sim. É, aí também, isso também não teria a ver com justamente a própria reação que as pessoas têm, não só a representação, a arte, mas a deficiência em si. Quer dizer, porque é muito algo muito... na nossa sociedade contemporânea, uma sociedade da beleza, sociedade da funcionalidade, do sucesso, do êxito. Claro. Então, lógico, qualquer coisa que não esteja de acordo com aquele modelo, não é? O modelo físico, o modelo de sucesso profissional e tudo mais, em que medida a deficiência não é um barulho, né, na comunicação, porque ele mostra que somos humanos e que esse mundo da perfeição é um mundo artificial. É interessante, porque você falar isso, me ocorreu um texto que eu li há algum tempo, de uma professora aqui que faz pós-doutorado, a professora Lucy Ribeiro, sobre o estranhamento. O Freud também tem um texto sobre o estranho, e ele disse que, no fundo, todo estranho nos é extremamente familiar. Né? Então, eu acho que um pouco desse trabalho, acho que caminha nessa direção. Ou o trabalho passa por um estranhamento da deficiência, do corpo, do estilhaçamento, que é uma coisa da modernidade, mas acho que na deficiência isso fica muito mais acentuado, mais claro, mais visível, talvez. E, de outro lado, esse estranhamento que passa por uma familiaridade de identificação ou com sofrimento, ou com preconceito, ou estigmação, a estigmatização, acho que verdadeiramente caminha nessas temáticas, eu tenho essa impressão. É, porque justamente o professor com essa formação na psicologia, quer dizer, a questão da, por um lado, uma força muito, muito importante na nossa sociedade de aceitação, de que se deve aceitar os ditames que nos são impostos de fora, e, por outro lado, as pulsões e as próprias fragilidades que todos temos e que muitas vezes nos pedem que seja escondida, sejam escondidas, né? Então, nesse caso, no caso, por exemplo, da síndrome de Down, como o professor vê essa questão de como as pessoas reagem até com relação à pessoa que tem essa síndrome? Como é que as pessoas que não as têm, como é que elas têm dificuldade? É interessante, professor, porque assim, esse tema não era um tema que eu estudava anteriormente. Eu tive um filho com deficiência, hoje tem 18 anos. E aí eu fui estudar o tema. Né? Acho que a gente vive um caminho, e quem diz isso são alguns teóricos, que primeiro nós confinamos as pessoas no próprio lar. Depois nós confinamos as pessoas numa instituição. E o terceiro passo agora é uma questão discutida no Brasil há pelo menos 15 anos, que é a inclusão escolar. É, a inclusão das pessoas com deficiência na escola regular. É. Né? Então, esses três caminhos verdadeiramente pontuados dão a dimensão de como é que a gente confinava em cada qual. E a escola talvez seja um reduto de muito maior abertura do que os outros antecessores. Então, a escola verdadeiramente pode ser, sim, com a pessoa com Down, né? Inclusive junto a outras deficiências, que pode ser uma pessoa incluída, inclusive, na rede regular de ensino. Esse talvez ainda seja uma discussão, e não acho que é só no Brasil, uma discussão no mundo. Né? Na Inglaterra, o que eu pude constatar é que, embora esse caminho em algumas áreas esteja mais desenvolvido que no Brasil, mas ainda é uma conquista. Ainda é um desafio. Um desafio. É um desafio. No mundo inteiro. Então, eu vejo dessa forma, professor, um desafio a ser construído.
É, porque, assim, quando se fala em políticas de inclusão, e cotas e tudo isso, muitas vezes é mais fácil. Uma discussão recente que testemunhei foi essa: é mais fácil a inclusão de uma pessoa com, por exemplo, pessoa afrodescendente, ou uma pessoa que seja de perfil social, que tenha dificuldades econômicas. Quer dizer, porque você não precisa nenhuma adaptação, aparentemente, para receber a pessoa, né? Agora, se você vai fazer uma inclusão de uma pessoa que tem deficiência visual, deficiência auditiva e assim por diante, Precisa de uma adaptabilidade você maior, precisa, né? então, exige, não basta você dizer assim, não, a porta está aberta, como é o caso supostamente desses outros, a porta está aberta, você entra. Não, porque aí você, se a porta está aberta, mas você vai tropeçar. Então, eu perguntaria, professor, e como também atua na área da educação, né, departamento de educação, em áreas educativas, em que medida, assim, a nossa sociedade, ela está preparada para esses, para isso que exige um custo maior, custo de investimento, não só investimento de melhoria da infraestrutura, mas também investimento, digamos assim, da parte humana. A parte humana, quer dizer, você tem que ter pessoas que possam ter informação sobre isso. É interessante o senhor dizer isso. Um grande pensador chamado Peter Mitler escreveu que o primeiro país, talvez, a fazer inclusão tenha sido a Itália, professor. A inclusão na Itália tem aproximadamente 45 anos, né? E essa inclusão veio na esteira dos velhos baluartes da antipsiquiatria, como Lange, Cooper, né? Que abriram as casas de saúde, manicômios, numa outra perspectiva, na luta antimanicomial como a gente conhece hoje. Então, acredito que a inclusão também venha nesse bojo. A abertura das instituições onde as crianças eram confinadas a um novo espaço de inclusão. É evidente que o desafio da escola, receber esses alunos, é um grande desafio. Mas a gente também deve, investir, vivamente nesse desafio, considerando que o tema da inclusão no Brasil já é discutido há pelo menos 15 anos. Né? Então parece que a gente sempre tem um devir que não avança ou que não chega. Mas esse é o grande desafio, a gente construir esse calçamento para que outros amanhã também possam caminhar nessa trajetória e fazer verdadeiramente a inclusão que a gente espera. Mas é um desafio. Olha, professor, eu queria agradecer muito, professor Crispim, a sua participação no programa, porque é um tema fascinante, um tema pouco explorado, muitas vezes colocado de escamoteado, né? Justamente pelas dificuldades, tanto de infraestrutura, como eu disse, mas também principalmente de perspectiva, né? Então, queria agradecer muito sua participação no programa, professor Crispim. Muito obrigado, professor Pedro, pela oportunidade e a possibilidade de falar um pouco sobre esse trabalho. Muito obrigado. Eu lembro a todos que este e todos os outros programas Diálogo Sem Fronteiras estão disponíveis para download no site da RTV e também no canal YouTube da RTV Unicamp. E com isso, eu convido a todos ao próximo programa Diálogo Sem Fronteira.